Boa tarde, muito boa tarde a todos. Sejam bem-vindos aí. Bora, bora, bora que bora. Chegam pra cá pra mais um vídeo aqui no canal Rota Lusitana. Palco do momento, estamos em França, aqui na França, na área de serviço de Guéret, aqui na Nacional 145. Vamos em busca da senhora Alemanha. E vocês vêm aqui de carona, ou como se diz em Portugal, de boleia. Venham de boleia comigo. Acabei de tomar um chuazão gostoso. Tomei um chuazão muito do bom. Colega espanhol aí, gente boa. Estávamos ali a bater um papo. Porém, aqui na área de Guéret, aqui é, não é de borla não, não é de graça não. Tem que pagar, é pouquinho, é um precinho pequenininho. 2 euros, nada que vá empobrecê-lo. E eu não queria perder tempo, porque no sentido que eu vou, só vai ter ducha muito mais à frente. Para você que está chegando pela primeira vez aqui no canal, muito prazer. Eu me chamo Márcio. Mostro isso aqui, ó. A rotina do caminhoneiro, a rotina do caminhonista aqui pela Europa. Faço algumas dicas e informações para quem também tem interesse em tocar os pesados aqui pelas estradas da Europa. Aqui na rotunda, sentido Monte do Som. Vamos pegar sentido Monte do Som. No momento 13 graus. Foi muito bom. A ducha estava bem quentinha. E eu vou sentido Monte do Som. Nacional 145. Pois é, o pessoal me pergunta sobre a profissão, né? O canal aqui, afinal, o canal é sobre o quê? Sobre caminhões, né? Mostrando aí a rotina. Então o pessoal tem curiosidade para saber como exerce essa profissão. Uns pode achar fácil chegar aos caminhões, outros podem achar difícil, né? Depende do ponto de vista. Mas assim como toda profissão, né, tem um grau de dificuldade. Aqui o motorista profissional, quais são os gastos que ele tem? Tirar a carta, né? Fazer as cartas de pesado. Carta categoria B, toda pessoa que conduz carro tem. A partir do momento que você tem interesse em conduzir e trabalhar como motorista profissional, você já tem que partir para categorias profissionais. Então tem os custos, já vai gastar com carta. Isso independente de ser aqui na Europa ou, né, ou no Brasil, independente disso. No Brasil também você tem que fazer as categorias profissionais, depois algum curso específico, como um MOP. E em Portugal, em toda a Europa, também tem esses cursos. Para caminhões você vai ter que fazer pelo menos 2 categorias, que é a C e a C mais E. E tem o curso obrigatório, que é o CAN. Então é um custo elevado, né? Mas assim, essa dificuldade dos custos não é só para nós brasileiros ou para angolanos, cabo-verdianos ou qualquer outro imigrante. Isso também é uma dificuldade para os portugueses, para os nativos, porque eu aqui tenho vários seguidores portugueses que falam: olha, estou a tirar as cartas, a carta C, C mais E, mais o custo elevado, tem mais o CAN. Então, dependendo aí da situação, é no mínimo aí 2.500 euros.
passar o nosso amiguinho aqui da Polônia. Olha, tá abrindo sol. Mais cedo era só chuva. Então, os portugueses, por exemplo, também tem os gastos, né? Os mesmos gastos que quem faz carta em Portugal, ou seja, imigrante, o português tem. Então, é o curso CAM, né? Então, tem um custo aí. É fácil? Não é fácil, né? Dependendo aí a pessoa, dependendo de quanto que ela ganha. Então, eu já vi muitas vezes colegas portugueses aí também se queixarem. Também se queixar por... devido à dificuldade, né, de obter cartas. Agora, a diferença de, por exemplo, vou falar Brasil porque é o sistema que eu conheço. E conheço o sistema em Portugal. A diferença é que uma vez que você investiu nas cartas em Portugal, você já entra para a profissão imediatamente, independente de qualquer coisa, independente de experiência, independente de qualquer coisa. Então, você consegue, né, reaver aí os custos que você teve. Você consegue recuperar o investimento, né? A palavra correta é essa: recuperar o investimento. O problema é que, por exemplo, no Brasil, eu vejo muitas pessoas falarem para mim que já tirou a carta categoria E, ou categoria D, que seja, há um ano, dois anos, e não consegue ingressar nos transportes, não consegue trabalhar. Quer dizer, teve aquele gasto. Hoje em dia eu não sei quanto que tá, por exemplo, uma carta categoria D, uma carta categoria E no Brasil. Eu não sei quais são os custos. Nem da B também, eu já não sei mais. Mas não deve tá baixo. Aliás, deixem aí nos comentários aí os valores aí de categorias no Brasil. Tanto categoria B, D, E. Então, são custos elevados também. Não é... imagina, aí você tem esse custo e ainda não consegue ingressar. Porque, como eu disse, em Portugal você tem os custos, né? Não é fácil você aí ter 2.500 euros a 3.000 euros. Né? Tô falando para terminar tudo. Se a pessoa for trabalhar no autocarro, ela só faz a D e o CAN. Então já elimina um pouco esses gastos, porque já não vai ter que fazer a C. Mas pelo menos recupera o investimento rápido. Você entra para trabalhar nos transportes, você consegue, né? Investiu 3 mil euros, por exemplo, 2.500, 3 mil euros, você vem aqui pro internacional, né? Com 3 meses, 4 meses, você tendo seus gastos normais, você recupera já, né? Eu digo assim, recupera, porque você tem sua vida. Agora, lógico, em um mês e meio, 2 meses no máximo, você já recuperou o investimento nas cartas. No Brasil ainda é pior, porque você vai investir e sabe-se lá quando vai ter trabalho para pôr em prática, né? Porque deve ser frustrante você investir numa profissão e não poder exercer, né? Não é só nós motoristas, qualquer profissão. Imagina, você se forma aí enfermeiro e não consegue exercer sua profissão. Você se forma em qualquer área, né? E não poder exercer a profissão é muito frustrante. Sem falar nos gastos, como eu disse. Por isso, para você acompanhar conteúdos como esse, já vá se inscrevendo aqui no canal e deixando seu like, porque aqui toda semana tem vídeo novo. Todos os domingos, terças e quintas-feiras tem vídeo, conteúdo aqui na estrada, carregando, descarregando, mostrando curiosidades. De todas as formas, tem vídeo aqui.
Eu já ouvi dizer que nos Estados Unidos algumas empresas pagam tal, a carta, né, para a pessoa e tal. Não sei. O pessoal me pergunta muito aqui no canal: Márcio, tem alguma empresa que me ajuda a fazer a carta, a tirar o CAN? Pessoal, isso aí não existe uma regra. A carta é mais difícil, sabe? O pessoal pergunta o CAN. O CAN já é uma coisa mais fácil. Você tem a carta C, né? Ou a C, C mais E. Aí você tá sem dinheiro, pô, tô sem dinheiro pra fazer o CAN. Isso aí é mais fácil. Das empresas, aí alguma empresa, você chega numa empresa, tô, tenho carta na mão, mas ainda não tive dinheiro pra fazer o CAN. Você me ajudar, eu venho trabalhar aqui. Então, isso é muito de conversa, não tem como eu dizer, ah, as empresas fazem isso. Não, isso vai muito da sua conversa. Agora a carta, pagar a carta, já acho um pouco mais difícil isso aí. Vocês veem os Estados Unidos, por exemplo. Falta lá, eu vi na última pesquisa, faltavam mais de 80 mil profissionais do transporte, 80 mil motoristas faltavam, mais ou menos uma média. E nem assim o país facilita a questão imigratória, facilita a chegada de imigrantes desse setor, né? Não buscam em outros países, é difícil. O pessoal fala muito de vícios aí, tem na internet. Não sei. Eu conheço vários colegas que trabalham lá nos Estados Unidos, mas penaram lá anos e anos para chegar nos caminhões. Ou, sei lá, né? Que forma foi. Mas todos que eu converso demoraram anos. Passaram mais de 8, 10 anos para conseguir chegar nos caminhões. Portugal é muito mais rápido, não dá nem pra comparar. Então, é fácil ou difícil ser motorista? Eu considero que se você tiver o objetivo, né? E como tudo, não dá pra ser assim, né? Não é pastel. Você manda fazer, manda fritar e tá pronto pra comer. Tem que ter a paciência, tem que ter resiliência. Como tudo na vida, né? Então, dentro desse padrão, não tendo, né, não fazendo uma expectativa de um tempo muito curto, você consegue tirar de letra aí para chegar na profissão. E mesmo os colegas portugueses que também se queixam por conta aí de achar caro a carta, né? Eu acho também que é um custo elevado. É um custo elevado. As empresas poderiam fazer aí um consórcio, sei lá, e para minimizar esses gastos. Hoje está um dia espetacular, um dia lindo, gostoso para cruzar o estradão. Aliás, sol, a claridade incomoda sempre minha vista. Aqui eu tô sem meu amigo que protege o zoinho. Pois é, pessoal, é desse jeito. Esse aqui é o meu caminho feijão com arroz, caminho da roça. É o caminho que eu sempre faço para chegar à Alemanha, depois a Polônia ou República Tcheca, qualquer outro país do leste. O caminho sentido Paris já é mais difícil de eu ir, porque é mais quando vamos à Holanda ou ao norte da Alemanha. De regra é aqui. Tá vendo? O tempo todo tá sol e chove. Ao mesmo tempo que tem sol, daqui a pouco cai uma água. Vê que o chão tá molhado ainda. E de repente do nada abre o sol. Lá fora tá fresquinho, mas eu aqui vou de boa. Bermudinha ainda está dando para usar bermudinha de camisetinha. Bom, aqui dentro eu regulo aqui a
temperatura como eu quero, né? Como eu quero. 26, 27 graus, 24. Conforme esteja o frio lá fora. E aqui dentro eu fico de boa. Vem comigo, vamos contemplando aqui as belezas da estrada. Ainda demora, cai neve. Acho que só lá para do meio de novembro em diante, pro fim de novembro. Bom, não sei. Pros lados onde eu vou, né? Polônia. Porque às vezes lá cai neve, mas antes do que, por exemplo, nessa região aqui. Por enquanto, nem vestígio. Também estamos no outono, ainda não entramos no inverno. Se estivesse caindo neve, era porque a Frozen mandou. Pois é, pessoal, finzinho de tarde aí. Deixe nos comentários quais são as dificuldades maiores que vocês encontram para chegar à profissão de motorista de pesado, né? Um motorista de caminhão ou de ônibus, autocarro. Qual a dificuldade, quais são as pedras no caminho que vocês consideram que atrapalham mais a chegada na profissão, né? Que a gente gosta normalmente. Quem vem para o transporte não vem por nada a não ser a vontade de estar na estrada, na tocada aí das grandes máquinas, na tocada desses veículos grandes, pesados. Quem vem para a estrada vem porque gosta, sabe que ninguém enriquece trabalhando nos transportes, mas a satisfação de fazer o que gosta não tem preço. Pessoal, vou ficando por aqui, espero que tenham curtido o vídeo, deixa um super like. Quem não foi inscrito no canal, como eu disse, tem que se inscrever. E se você gosta do canal, acompanha o canal semanalmente aí, considere virar membro por um valorzinho pequenininho, simbólico, por mês, o dinheiro de um refrigerante. Você ajuda o canal a seguir em frente, a seguir trazendo esses conteúdos. E você participar do clube de membros, você pode participar também do grupo do WhatsApp, lá dos membros, onde os membros trocam informações, trocam ideias, ok? Pessoal, vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo.